até tomar café da manhã com você já. Filho, você também tem. Eu também tenho que almoçar. Quer dizer, você já almoçou. Se comigo no almoço no café da manhã, já você comeu bastante. Amanhã eu venho, então mais tarde. Pode vir, a gente vai te aceitar com bastante vontade. Tchau. Filha, vai lá acompanhar sua amiga até a porta. Mas vamos, vale a pena, né? Bom, eu acho bom, eu já vou. Abre a porta pra mim, por favor. Claro, vem, eu vou abrir pra você agora. Segurar aqui a minha flor. Você é muito engraçado. Prontinho, pode entrar. Ups, palavra errada, pode ir. Deus. Não se preocupa, eu prometo que amanhã eu venho. Ou então mais tarde eu venho. Tá bom. Tchau. Ai. Tá vendo, mãe? Se você não tivesse dito nada, ele podia ainda ficar mais um pouquinho. Desculpa, filha, mas a mãe dele já estava me mandando mensagem. E mais tarde ele ainda pode vir aqui pra casa, não se preocupe. Bom, mas agora tá na... Vai lá tirar um cochilinho da tarde pra ver se sai esse seu mau humor. Tá bom, mãe. Vai lá, filha, te garanto, você vai ficar mais tranquila. Queria que meu amigo fosse pra casa, ele é tão legal comigo. Ele é o único menino da sala que brinca comigo. Até as meninas não gostam de mim. Bom, vou mexer um pouquinho nessa tablet aqui. Já sei, eu vou conversar com meu amigo. Acho bom ir dormir, como a minha mãe disse. Bom, eu vou aqui ler meu livro. Eu vou me encontrar com o Marcelo. Ele agendou um encontro comigo. Eu acho que essa roupa aqui é a minha melhor opção, mas não pode. Ela já sei, eu vou com essa. E eu acho que esse casaco não combina. Se não combinar, eu coloco o outro. Bom, deixa eu colocar aqui essa roupa. Deixa eu ver se esse casaquinho combina. Não combina muito, deixa eu tirar. Ficou bem melhor agora, né? Vou tirar minha pochete. E tomara que o Marcelo vá bem bonito. Porque eu não quero ser a única que vá bonita. Deixa eu ver aqui. Eu vou usar essa presilha diferente. Essa bolsa de diferente. Eu vou usar, acho que de um salto alto. Acho que eu vou pegar esse rosa aqui que é mais bonito, né? Bom, agora eu vou pentear meus cabelos lá no banheiro. Estou aqui no banheiro, vários acessórios. Eu vou escolher alguns. Eu vou escolher esse colar. Vou usar esse colar aqui, que é bem novo da mamãe. Deixa eu ver esse brinco. Acho que o outro ficou melhor em mim. Verdade, né? De pulseira eu vou ficar com a minha mesmo, que a mamãe tem mau gosto pra pulseira. Guardar aqui as coisas dela. A mamãe tem aqui um batom que ela diz que muda de acordo com o pH da pele, né? Eu vou passar pra mim ficar bem bonita. Peraí, a mamãe não tem nada aqui de maquiagem, só tem esse batom. Vou primeiro ajeitar aqui meu cabelo pra depois passar o batom.
Prontinho, já penteei meu cabelo. Agora é só passar aqui uns hidratantes aqui na minha pele. Esses hidratantes aqui da mamãe são milagrosos. Ela disse que deixa ela muito mais bonita. Então eu vou usar um pouquinho dos produtinhos dela, porque eu quero ficar linda e maravilhosa. Principalmente porque é a hidratação. Então ela disse que os hidratantes dela eu posso usar quando eu quiser. Porque ela disse que criança pode passar esses hidratantes dela, esses primers, esses negócios aqui, que eu não sei pra que serve, mas a mamãe disse que pode usar, né? Então eu vou usar esse daqui também, que vai me deixar bem linda. Que o meu encontro tem que estar bem bonita pro encontro. Bom, agora eu vou só passar um batonzinho bem lindo aqui em mim. Ai, eu vou ficar tão linda com esse batom. Ai, como eu tô linda. Agora é só esperar o Marcelo chegar, né? Tô tão ansiosa. Mãe, eu vou me encontrar com o Marcelo, né? Vocês já sabem disso, né? Então, eu vou aqui já me encontrar com ele. Eu vou já estar à espera dele. Acabou de chegar. Oi, Marcelo. Você está bem bonito. Você também. Você tá maravilhosa com essa roupa. Só que não deu tempo de eu comprar flores pra você. Mas deu dizer que você tá bonita, você tá. Vamos logo lá para o restaurante para a gente comer. Tenho certeza que aqui parece ser tão chique. Aqui é o restaurante mais chique da cidade. Você tem dinheiro para comprar isso? Tenho sim, vamos. Você pode pedir o que você quiser. Oi, moço. Eu pedi a mesa reservada, a mesa aqui. Ai, que lugar lindo. Duas crianças. Crianças, não, eu sou dona do filho do restaurante. Então vocês têm que me respeitar. A gente somos adolescentes. Totalmente diferente. Perdoe, senhor. Deixa eu ver em qual lugar o senhor está. Qual lugar reservado. Marcelo, não precisava ser tão grosso. Ai, desculpa, mas achei. A mesa de vocês é só vocês seguirem a primeira que vocês virem. Essa é aqui, moça. Bom, a gente só esperar. Vamos continuar. Claro. Claro. Marcelo. Licença, eu tô pedindo a outra mesa. Nossa, aquele rapaz, ele abandonou a gente pra ir atender aquela mesa. Que injustiça. Marcelo, senhores, podem pedir o que vocês quiserem. Vocês chegam bem rapidinho. Eu vou querer uma lasanha. Nossa, que legal. É uma tecnologia super avançada do restaurante do meu pai. Lave isto, a gente não vai precisar disto. Obrigada. Valeu. Deixa eu ver um suco. Quanto suco chique, mas eu vou pedir um de laranja. Nossa, você acertou. Meu sabor de suco favorito. Eu já tava pensando em pedir. Obrigada. Não, voltei. Bom, você pode comer à vontade. Maravilhosa.
cachorro tá precisando ali de um lugar. Assim, né? Aham. Ai, Maricela, é muito boa essa comida. Verdade, eu adorei aqui o restaurante do meu pai. Não vou comer aqui. Gente, lá em casa meu pai sempre leva a gente com a mesma coisa. Bom, mas hoje ele deixou ficar de graça para minha família. Então a gente pode comer à vontade. Vou contar isso, é que assim, eu tava aqui pensando e eu e meus pais vamos mudar de cidade. Por isso que você me chamou aqui pra me dizer isso, Marcelo, na minha cara. Desculpa, mas não tinha outra maneira. A gente tava Por que você tá rindo? Sua cara é mentira, bobona. Nossa, esses meninos são muito sensíveis. Foi muito pesado também. Vou puxar o serviço. Pode ter gostado desse canal. Like no canal se ainda não for inscrito. Ative as notificações, clica no sininho.